Olá pessoal, bem-vindos ao projeto 21, onde eu trato da sua jornada prática previdenciária até o deferimento do seu processo rural. Eu sou Lucas Cruz e na aula de hoje nós vamos tratar de um tema muito interessante: a aposentadoria da trabalhadora rural, aposentadoria da mulher que exerce aí a sua atividade agropecuária, a sua atividade rural em regime de economia familiar individualmente ela também vai ter o direito de se aposentar eu preferi trazer esse tema aqui gente porque além de levantar muitas questões práticas sobre a, que... a possibilidade da mulher utilizar a prova do marido por exemplo e enfrentar também alguns probleminhas quando esse porventura tem um vínculo urbano é um tema que merece ser muito estudado porque até a própria história e a evolução aí dessa mulher rural do, do campo de vista do direito previdenciário é muito bonito de ver. E a gente vai tratar também sobre esse aspecto histórico. Então, se você gostava de ouvir aquelas aulas de história, você vai gostar também dessa. É claro que eu não vou me ater só a isso, né, gente? Eu vou falar de prática, como sempre. Deixa eu dar uma boa noite aqui para o pessoal que está entrando, Fagner. Família Preve, né, Wagner? Tatiana, Luciana Veloso, tá sempre conosco agora. Tudo bom, Luciana? Hugo Vaz. Eu, eu não tô gripado, não. Interessante, eu também tô achando minha voz um pouco estranha. Eu acho que daqui a pouco o sangue esquenta e as cordas vocais esquentam aí essa voz fanha de gripado sai. Mas eu acho que deve ser o ar-condicionado. Mais uma vez, boa noite para todo mundo, gente. E é isso aí. Vocês já sabem aqui como é que funciona, né? Vocês já sabem muito bem. <laughs> Luciana Veloso disse que está tudo em paz, está só esperando ser contratada. Luciana, como sempre, você aí ajudando muito, também respondendo bastante lá na comunidade. Eu vi que você respondeu as últimas perguntas ali de alguns alunos. Obrigado pela participação. Tá sempre aqui também, dando maior apoio. Obrigado, gente. Não só a Luciana, mas eu gosto de todos vocês. E eu fico feliz demais aqui quando vocês estão presentes assistindo essas aulas. E é isso, gente. Vocês já sabem como é que funciona, né? Não tem muito mistério, não. A gente vai fazer a aula aqui tranquilinho. Vamos conversando. Vou abrir o um espaço para tirar as dúvidas de vocês no final da aula. Estou vendo aqui o chat em aberto. ó. Vocês já conseguem ver vocês comentando aí. E, lógico, vai ter material também que eu vou enviar lá pro Telegram amanhã. Material bonitinho e tal. Boa noite para o Thomas, boa noite para Léo Matos, Pedro Alcântara, a Rose, Ana Lúcia, Jesus, meu cara, como é que você tá? Tudo bem? Pronto. Isso mesmo, estou com cortezinho de cabelo novo. Não estou gripado, mas eu estou com corte de cabelo novo. Pois vamos lá, gente. Vamos iniciar aqui, tá bom? Eu vou mostrar a vocês o nosso Word aqui. Eu já estou com o Word em aberto e vocês vão conseguir visualizar direitinho, ó. Por quê? Porque eu gosto de mostrar aqui as informações e colocar na tela do computador para vocês irem conseguindo anotar. né é isso? Às vezes eu falo rápido, a pessoa não consegue anotar ali. Lembrando que se você quer anotar, beleza, anota aí, faz suas próprias observações, mas o material bonitinho em PDF vai ser enviado amanhã lá para o grupo do Telegram. Então vamos iniciar aqui, gente. A aposentadoria da trabalhadora rural. Já fiz uma contextualização no sentido de que é muito importante a gente estudar esse tema aqui, porque apesar da aposentadoria ser a mesma para o homem e para a mulher, nós vamos ter alguma diferenciação aí no quesito etário, a gente vai chegar nesse ponto também. A história foi bem diferente, né? A história aí da evolução do ponto de vista do trabalhador rural e da trabalhadora rural teve diferença, sim, e hoje em dia a gente tenta. É, de alguma forma ou de outra nivelar essa relação ainda que não é, é nivelada, que ainda não é igual do trabalhador e da trabalhadora rural. É isso, acho que eu não preciso nem é, discorrer muito sobre essa questão aqui de igualdade de direitos humanos entre homens e mulheres, para vocês entenderem que isso também vai desoguar aí no, na questão da previdência do trabalhador rural. Então, para a gente iniciar, vamos fazer aqui só um, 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 um breve resumo histórico mesmo para vocês entenderem como era que funcionava e como é que é hoje. Tem logo em vista aí que um grande marco, uma divisão mesmo assim, fuderosa, vai ser a Constituição de 1988, que trouxe aí tantos direitos sociais, coletivos, previdenciários e trabalhistas para todo mundo. Mas a gente começa antes disso. Umas décadas atrás, ali na década de 60, pelo menos, com o Estatuto do Trabalhador Rural. Pessoal, eu vou colocar aqui até a lei para vocês verem que isso é muito importante. Então, gravem aí na cabeça, anotem a Lei 4.214, que é o Estatuto do Trabalhador Rural. Essa lei, logicamente, é de 1963. Gente, pasmem, pasmem mas até 1963 não tinha, não existia uma regulamentação trabalhista ou previdenciária que viesse a proteger aí os direitos e os interesses dos trabalhadores rurais. Eles viviam na completa informalidade. Então, esse pessoal aí não se aposentava, esse pessoal aí não tinha os direitos trabalhistas que tem hoje. Eles viviam numa completa informalidade mesmo, enquanto que a população urbana já tinha uma série de direitos aí do ponto de vista previdenciário. Mas foi justamente com a criação desse Estatuto do Trabalhador Rural aqui, a lei número 4214 de 63, que nós tivemos aí os primeiros direitos previdenciários, uma preocupação maior em inserir esse trabalhador rural aqui no rol de direitos sociais, trazer ele aqui para uma seguridade, para garantir-lhe uma, uma melhor proteção, tanto a ele quanto aos seus dependentes, né? Até antes disso, gente, não tinha nada. Só foi realmente aí, com a criação do estatuto, que a gente passou a ter direitos tão básicos como o direito de aposentadoria, por exemplo. Aposentadoria por velhice era assim que era chamada aqui esse esse benefício, aposentadoria por velhice. Eu vou colocar aqui os benefícios que eram devido. Aí pensão por morte, pensão por morte. Tinha também um auxílio funerário. E também uma uma aposentadoria por invalidez. Eram esses. Os benefícios aqui, inv invalidez, devidos ao trabalhador rural com o advento do Estatuto do Trabalhador Rural. Vejam que ainda não era chamado nem aposentadoria por idade, era um termo diferente, se chamava, portanto, aposentadoria por velhice. E esses foram aí os primeiros direitos que os trabalhadores rurais passaram a ter, assim como, gente, o salário maternidade. Então vejam que a questão aqui dos primeiros direitos da trabalhadora rural, aqueles direitos já reconhecidos mesmo ali pelo governo, eles também remontam aí à criação dos próprios direitos dos trabalhadores rurais, porque pelo menos esse benefício aqui era devido exclusivamente à trabalhadora rural. Então ele tem uma importância aqui Gigantesca para o tema em questão, afinal de contas, foi um benefício que garantiu a ela ali uma maior segurança quando ela tinha, portanto, um filho e necessar, necessitava se afastar das suas atividades rurais. Mas olha só, gente, vemos aí, portanto, a criação desses benefícios com o Estatuto do Trabalhador Rural, que também regulamentou a questão dos sindicatos rurais, que também instituiu aí um salário mesmo para os empregados rurais, antes disso não tinha, gente. Era informalidade mesmo, e que trouxe, portanto, esses benefícios aqui. Mas não era de todo bom, não. Por quê, Lucas? Porque na prática, gente, todos esses benefícios aqui, com exceção do salário e maternidade, eles eram devidos ao trabalhador rural homem. Então, era assim que funcionava. A mulher dificilmente ela teria direito a uma aposentadoria por velhice, por exemplo. Esse benefício de aposentadoria por velhice, auxílio funerário, aposentadoria por invalidez, quase sempre eram devidos ao chefe da família, ao homem, ao arrimo de família, né? E quando a mulher, por exemplo, optava por Viver uma relação conjugal, ou seja, se casar, constituir uma família, pronto. Ali ela já abdicava, ela já renunciava à possibilidade de ter a sua aposentadoria, porque essa aposentadoria iria já para o chefe de família, que normalmente era o homem. A mulher ela poderia até se aposentar, desde que ela fosse solteira. Veja só que coisa doida, né? Para mim não faz sentido nenhum. Então, a mulher que normalmente tinha que lidar ali com uma dupla carga de trabalho, não é isso? Uma dupla jornada de trabalho. Então, além de ajudar o marido na roça, ela ainda tinha que cuidar dos meninos e da casa. Se, porventura, casasse, constituísse uma família, pronto. Essa não poderia mais ter o seu direito de aposentadoria, porque a aposentadoria por velhice iria pertencer só ao marido. E, gente. A diferença era tanta que essa aposentadoria por velhice também, ela só ela constituía uma renda de 50% do salário mínimo. Vocês acreditam nisso? Não chegava sequer a um salário mínimo de aposentadoria que era devido, por exemplo, ao urbano. Enquanto o urbano já se aposentava normal, o trabalhador rural recebia 50% do salário mínimo. Sendo também que essa aposentadoria, aposentadoria por velhice, por velhice, ela era devida aqui aos 65 anos de idade para o homem. E se você pensar aqui, não precisa a gente nem raciocinar muito, para ver que lá naquela década de 60, 70, por exemplo, a expectativa de vida do homem não era tão alta assim. A expectativa de vida era o que? 50 anos, mais ou menos? Não é isso? Essa aposentadoria aí ela acabava, gente, nem sendo um, uma segurança para aquela pessoa ali, é, enfim, ter no resto da sua na sua velhice, conseguir ali gozar de um descanso, uma segurança maior porque realmente se a expectativa de vida era 50 anos e só aos 65 esse trabalhador rural ia conseguir se aposentar com metade do salário mínimo, ele acabaria sendo devido só àqueles trabalhadores rurais de excepcional longevidade. E acabava sendo mais uma, vamos dizer assim, uma indenização do Estado do que uma forma de, de uma forma ou de outra, garantir ali uma maior segurança. Mas vocês estão vendo aqui que a gente está fazendo uma retrospectiva histórica ainda. Calma, que tem muita coisa legal. E aprendendo isso aqui é muito bom, gente, porque vocês entendem aí como era a questão dos trabalhadores rurais. Deixa eu entender aqui como era, o que é que vocês estão achando disso. Olha só, estou aqui com o chat aberto, vocês vão ver. A Luciana Veloso já sugeriu a senha de hoje. Se vocês quiserem sugerir a senha também, fica à vontade, pessoal. Que o material que eu vou mandar amanhã lá para o grupo do Telegram, eu sempre coloco uma senha, né? é isso? Então é assim que funciona. Vocês escolhem aí eu coloco. Então é assim que funciona. Ó, o que, é que vocês acham desse negócio de só, por exemplo, o chefe de família, o homem, poder se aposentar? E se a trabalhadora rural constituísse uma família, pronto, já era. Ah, não vai mais poder se aposentar. Vocês sabiam disso? Maurício Neto está achando aqui um absurdo. Tempos paternalistas, o Sid Clay falou aqui, pois é, colega, e ainda mais com essa situação que a gente tá vendo, né, gente, meu Deus, lá no Afeganistão, eu confesso a vocês que quando eu vi aquele negócio no jornal, eu fiquei arrasado. Aquelas cenas horríveis do pessoal fugindo do país, despencando o avião, meu Deus do céu, acabou o meu dia. E ver hoje essas cenas dessas mulheres aí. Chorando, sofrendo, com medo de morrer, de ser executada, simplesmente por ser quem são, perdendo os direitos que conquistaram, né, nos últimos tempos de estudar e tudo, é arrasador demais. Deus tenha piedade de nós e desse pessoal, sobretudo aí, porque o negócio tá difícil, né, gente? E a Luciana tá dizendo aqui, ó, a mulher sempre teve vários turnos, cuida da casa, dos maridos, e dos filhos e ainda trabalha. Pois é, uma dupla jornada de trabalho. Então era desse jeito que funcionava aí. Agora, gente, vamos lá vamos continuar aqui com o nosso estudo, porque tem muita coisa para a gente ver ainda, tá? Mas eu sei vi, vira e mexe, eu vou voltar aqui para a gente interagir. Então, ó, era assim que funcionava, gente. 65 anos a aposentadoria tanto para o homem quanto para a mulher não tinha diferenciação. 50% do benefício em regra só o homem se aposentava. Mas, querendo ou não, salário maternidade foi um avanço aí para as trabalhadoras rurais. Eu tenho que dizer que esse Estatuto do Trabalhador Rural foi muito bom, gente, porque foi o início, né? Ele trouxe aí já alguns direitos, tudo bem, que comparado a hoje, direitos mínimos ainda, né? Que já deveriam existir há muito tempo. 1960, meu Deus do céu! É então, um tempo desse, né, gente? Um tempo desse. Praticamente o ano que minha mãe nasceu. Para você ver, né? Então, se você ver aqui, ó, também, após isso, não com o estatuto, tá? Não com o estatuto, mas após ele, abriram-se portas para a criação de novos direitos. E uma grande é, associação, enfim, autarquia, vamos dizer aqui, que vocês têm que conhecer também, é o Fundo Rural. Talvez alguns já tenham ouvido falar nesse nome aqui, porque o fundo rural, é, ele surgiu, portanto, aí após é, esse Estatuto do Trabalhador Rural, e nada mais é do que o um fundo de assistência do trabalhador rural. Lucas, me explica mais sobre isso, tá, gente? Hoje em dia tá mais fácil de entender, porque hoje em dia a gente tem o INSS, né? o Instituto Nacional do Seguro Social, que gerencia toda essa questão previdenciária aí. É, do ponto de vista geral da previdência, tanto da população urbana quanto da rural. Mas no passado não era assim, não, gente. No passado, a gente tinha meio que duas previdências. A gente tinha um Fundo Rural para os Trabalhadores Rurais e a gente tinha o um INPS. Esse aqui é antigo. Quem está divulgando aí há um tempão vai lembrar dele o Instituto Nacional da Previdência Social. Então, a gente tinha duas autarquias diferentes, duas previdências diferentes. Uma que cuidava dos trabalhadores rurais, que era o Fundo Rural, portanto, e a outra para os urbanos, que era o INPS. Gente, esse Fundo Rural também, ele trouxe muitas melhorias aí para a época. Enfim, direitos para os trabalhadores rurais. Mas só para vocês saberem aqui, a gente também não fica... Preso aí tanto tempo na análise histórica, vamos dar um pulinho agora para a Constituição Federal de 1988, porque esse daqui acaba sendo um grande marco na nossa vida e no direito previdenciário, porque foi somente com a Constituição Federal de 1988 que muita coisa mudou. Foi ali um pouco antes da Constituição ser promulgada, já tudo bem, já tinha ocorrido a unificação do Fundo Rural e do, e do INPS, então a gente já tinha de fato uma previdência única, um pouquinho antes ali, mas foi com a Constituição que garantiram-se os direitos sociais que a gente tem hoje, essa nossa Constituição social, essa nossa Constituição cidadã, né, que trouxe tantos direitos aqui para everybody, para todo mundo, né, gente? E depois da Constituição é muito importante, e eu tenho certeza que essas leis, vocês já conhecem aqui de Cor, surgiram as leis 8.212 e 8.213, que são as leis de custeio da, Benef... da lei de benefícios e a lei dos próprios benefícios previdenciários, né? Ambas de 1991. Então vocês veem aqui, ó, bem pertinho, né? Da criação, da promulgação da Constituição. Logo vieram essas leis aí voltadas para o custeio da, enfim, da previdência e também as regrinhas dos benefícios dos segurados, como era que tudo ia funcionar. Então nessa época aqui a gente já tinha uma previdência social é, unificada, qual seja o INSS, né, gente? Já tínhamos aqui leis que garantiam a população urbana e a população rural direitos mínimos. Até por conta do princípio da unificação e equivalência das populações urbanas e rurais. Então, a gente não pode tratar diferente, e quando eu falo diferente é de uma forma ruim mesmo, os trabalhadores rurais, quando comparados aos urbanos, de modo que não faria sentido, por exemplo, 50% do salário mínimo persistir. Com isso, gente. Fi... Se instituiu de fato a figura do segurado especial, então, segurado especial com esse nomezinho que ele tem surgiu em 91, tá certo? Com as leis 8.212 e 8.213. Tudo bem que essa essência do segurado especial, que é o quê? Esse trabalho em regime de economia familiar, esse trabalho voltado para uma subsistência, um trabalho ali mais artesanal, ele já existia. Na verdade, esse pessoal aqui, ó, de antigamente, do Fundo Rural, por exemplo, já conseguia se aposentar com o regime de economia familiar, mesmo que não contribuísse. Mas eram aquelas limitações que a gente tinha. Isso era para o homem, 65 anos, enfim. Mas a figura do segurado especial com esse nome mesmo surge em 91. E a figura do segurado especial, portanto, é aquela pessoa que vai trabalhar individualmente ou em regime de economia familiar para sua própria subsistência ou para o desenvolvimento socioeconômico do grupo familiar. Em outras palavras, Lucas, é aquela pessoa, gente, que vai exercer uma atividade rural e mesmo que essa pessoa ela não contribua diretamente ali para o INSS, mesmo que ela não recolha o benefício, as é, suas contribuições, ela terá o direito de suas prestações previdenciárias, caso ela comprove ali o exercício de atividade rural concernente à carência do benefício. Então, se a gente tem uma carência para aposentadoria por idade de hoje de 15 anos, temos que comprovar o pleno exercício de atividade rural desse segurado especial por 15 anos. Essa é a mágica, essa é a essência aí do segurado especial. Gente, com essas leis aqui, 8.212 e 8.213, ficou instituído também a aposentadoria por idade rural. De 60 anos para o homem, 60 anos para o homem, e 55 anos para a mulher. Então, nós já temos uma mudança aqui. Lá em cima, vocês lembram ó, que com o estatuto do trabalhador rural, era 65 anos para ambos. Pois é, aqui nós já vamos ter uma diferenciação. 60 anos para homem, 55 para mulher. Lucas, o que é que fundamenta aí essa diferença? Se hoje, por exemplo, o urbano se aposenta com 65 anos o homem, 62 mulher. Bom, aquele princípio da igualdade, o princípio da isonomia, né, gente? Em que a gente ultrapassou já, desde lá de trás. Aquela antiga forma de tratar todo mundo igual, porque somos pessoas diferentes, convivências diferentes e realidades diferentes. Então, esse princípio da isonomia hoje ele é tratado de uma forma mais moderna. E qual é, Lucas? Tratar diferentemente os diferentes, tratar de forma diferente os desiguais, para você alcançar justamente uma igualdade. Ora, por que, que a idade rural é diminuída em relação à idade urbana? Por exemplo, gente, o trabalho rural é extremamente mais penoso. A pessoa ali está trabalhando de domingo a domingo, de sol a sol, com inchada na mão. É muito diferente no, do trabalho que uma pessoa exerce, por exemplo, na cidade. É lógico que na cidade também vamos ter trabalhos insalubres, periculosos, mas esses, por, suas, por sua vez, também terão as suas, não vou dizer regalia, né? mas terão as suas, enfim, devidas proporcionalidades. Para que todo mundo aí atinja no final condições iguais. E nós temos justamente essa diminuição aqui, essa diferença de homem para mulher em cinco anos, justamente também por conta das diferenças que existem aí entre esses gêneros. No sentido de que a mulher está submetida a uma dupla jornada de trabalho, questão histórica, uma sociedade patriarcal, a gente sabe muito bem como é a invisibilização do trabalho da mulher, sobretudo no campo. Ora. A gente não precisa nem voltar muito aqui para ver como era. Era só o homem que se aposentava, imagina aí, né? Quanta coisa mudou. Foi também com essas leis, com essa lei 8212 e 8213, que os benefícios dos segurados especiais ficaram ali em um salário mínimo, tá certo? Todo, gente, com exceção do auxílio acidente. O auxílio acidente, ele é sempre 50%, né? do salário de benefício, 50% da RMI ali. Então, nesse caso vai ser meio salário mínimo, porque não é um benefício alimentar, é um benefício de cunho indenizatório, tá? Exceção é ele, mas todo o resto ali, um salário mínimo, aposentadoria, auxílio doença, salário maternidade, pensão por morte, todos para o segurado especial. Então, nós tivemos, portanto, aí essas mudanças. Vamos dar uma olhada ali no artigo 48 da lei 8.213, que é para vocês entenderem aí o que é que eu estou falando. Olha só, gente. O artigo 48 é justamente o que trouxe essa aposentadoria por idade rural. Olha, aposentadoria por idade será devida ao homem que cumprir a carência exigida nessa lei, 180 contribuições, completar 65 anos se homem, 60 se mulher. O CAPT diz respeito à urbana. Ainda não é o que a gente quer. Lembrando que essa idade também está é, desatualizada, né? Com a reforma da Previdência, emenda constitucional número 103 de 2019, essa idade subiu para 62, tá? Agora, aqui o que a gente quer está no parágrafo primeiro. Olha só, os limites fixados no CAPT serão reduzidos para 60 anos para o homem e 55 anos para a mulher. É assim que funciona. Quando? Em que caso? para aquelas pessoas trabalhadoras rurais que comprovarem o efetivo exercício de atividade rural, ainda que de forma descontínua no período imediatamente anterior ao requerimento, pelo tempo igual ao número de meses de contribuição correspondente à carência do benefício pretendido. É simples demais, gente, não tem muito enrolation não aqui. A questão é simples, a gente só precisa entender as bases teóricas para desenvolver aí toda essa questão, tá? Então, vamos continuando aqui. Gente, agora que vocês já viram que tanto o homem quanto a mulher tem direito à aposentadoria por idade rural, vamos dar só uma olhada aqui no que diz o artigo 11. Eu sei que eu sempre mostro o artigo 11, inciso 7, que vocês, muitos de vocês já estão cansados de ver esse conceito, mas tem sempre gente nova, né, gente? Tem sempre alunos novos aqui, que estão vendo talvez esse tema pela primeira vez e precisam conhecer o conceito e os requisitos da figura segurado especial. Eu estou no artigo 11 da Lei 8.213, no inciso 7, em que ele vai qualificar quem é essa pessoa. Então, o segurado especial vai ser a pessoa física residente no imóvel rural ou em aglomerado urbano ou rural próximo a ele, que individualmente ou em regime de economia familiar exerçam uma atividade na condição de produtor, proprietário usufrutuário, e essa atividade é uma atividade agropecuária, em até quatro módulos fiscais. Tranquilinho isso aí. Tá uma pessoa que sozinha ou com sua família exerce uma atividade rural em até quatro módulos fiscais, ainda que de forma descontínua, ou com o auxílio eventual de terceiros. É só isso. E aqui o parágrafo primeiro, que eu acho muito importante para a gente. A gente pode até copiar aqui, ó. É o conceito de regime de economia familiar, gente. Entende-se como regime de economia familiar a atividade em que o trabalho dos membros da família é indispensável para a própria subsistência e o desenvolvimento socioeconômico do núcleo familiar e é exercido em mútua dependência e colaboração, tá? Então, todo mundo está se ajudando, Está colaborando ali mutuamente para uma finalidade em comum, qual seja a subsistência daquele grupo familiar ou mesmo é, um desenvolvimento socioeconômico, ou seja, exercer uma atividade lucrativa mesmo, não tem problema, pode sim comercializar, pode sim vender a produção. Agora que a gente viu isso, está na hora da gente ir lá para a instrução normativa 77 de 2015 que é o regulamento do INSS, gente. Eu vou já já falar com vocês aí de novo no chat, para vocês verem, para eu ver se está fazendo sentido o que é que eu estou explicando aqui. Mas presta atenção agora, porque a partir daqui vocês vão entender por que é que é possível a utilização da prova de terceiro. Ou seja, por que é que a dona Maria vai poder, por exemplo, utilizar as provas do seu João em favor dela. Ah, Lucas, você acabou de falar do regime de economia familiar, né? Em que todo mundo se ajuda, colabora ali mutuamente. É. Então faz muito sentido, na verdade, que aquelas pessoas que efetivamente exercem aquela atividade ali familiar possam, por exemplo, utilizar a documentação uns dos outros para fins de aposentadoria. Faz total sentido. Aqui no artigo 39, ele explica o que são os segurados especiais da Iene. Tá? No artigo 1, ele vai explicar o que é o regime de economia familiar. É basicamente um Ctrl C, Ctrl V daquele parágrafo 1 do artigo 11, a mesma coisa. Mas aqui a gente já começa a chegar numa coisa interessante, É o um inciso 1. Integram o grupo familiar também podendo ser enquadrados como segurado especial. Ou seja, Aquelas pessoas que ele vai falar aqui, elas participam daquele grupo familiar e elas também vão ser caracterizadas, qualificadas como segurado especial, mesmo que ela não seja o titular do grupo, aquela pessoa que está na frente. Mesmo que ela seja um componente desse grupo familiar, ela também será caracterizada como segurado especial e, portanto, também terá direito aos benefícios e às prestações previdenciárias, não é isso? Quem são essas pessoas? Cônjuge e companheiro. Tá? Cônjuge e companheiro não tem diferenciação. Filho solteiro, ma... filho solteiro. Então, grava aí. Eu tô, vocês veem que eu não tô falando tudo, né? Olha só, cônjuge e companheiro, filho solteiro. Pronto. Basicamente são essas pessoas aí. Cônjuge e companheiro e filho solteiro. Esqueçam esse negócio aqui de maior de 16 anos de idade, porque isso aí já foi do tempo, né? Hoje a gente já sabe que não tem idade mínima, por conta do ofício circular número 25 de 2019, que disse que, havendo a comprovação da atividade rural, esse tempo tem que ser contado para qualquer fim, sendo um segurado obrigatório da Previdência Social, independente da idade. Então. Não tem esse negócio aqui de ser maior de 16 anos. Já vi casos contar tempo rural de uma criança de 9 anos de idade, desde que efetivamente comprovado, não é isso? Desde que comprovem a participação ativa nas atividades do grupo familiar. Então, tanto cônjuge, como o companheiro, quanto os filhos. Que participam, portanto, daquele grupo familiar e que estão efetivamente exercendo ali essa atividade conjuntamente, eles podem sim ser enquadrados como segurado especial. E aí ele traz algumas situações aqui que, enfim, ao meu ver nem precisava, mas é bom ter de uma forma ou de outra. A situação de estar o cônjuge ou companheiro em lugar. Incerto e não sabido, decorrente, por exemplo, do abandono do lar, não prejudica a condição de segurado especial do cônjuge ou do companheiro que permaneceu exercendo atividade individualmente ou em regime de economia familiar. O falecimento de um ou ambos os cônjuges ou companheiros não retira a condição de segurado especial do filho. Desde que permaneça exercendo atividade individual ou em regime de economia familiar. São coisas assim, meio que é, é tudo bem. A gente já sabia disso, mas a própria instrução normativa trouxe aqui. Agora vamos lá. Isso aqui é importante porque eu vejo muito pessoal errando nisso. Lucas são dois irmãos. Eles trabalharam juntamente duas irmãs. Duas irmãs, elas nunca casaram, elas hoje são velhinhas já, são, enfim. Estão é, na melhor idade, vivem juntas, viveram juntas e plantaram juntas a vida toda. Elas podem usar as provas uma da outra para se aposentar? Não, gente. Por mais que na prática elas sejam um grupo familiar, elas exerçam uma atividade ali em regime de economia familiar, uma e a outra, as duas irmãs, nesse caso a lei não acolhe. Pode ser até que na justiça você consiga entender, encontrar uma jurisprudência, um entendimento assim mais. É garantista nesse sentido, mas para o INSS ele não aceita. Por que não? Artigo 39, inciso 4. Não integram o grupo familiar do segurado especial. Os filhos casados, a gente viu lá em cima que era solteiro. Enquanto o filho for solteiro, ele integra o grupo familiar. Lucas, e até que idade? Não tem isso. É solteiro integra o grupo familiar. Casou, tchau, bye bye. Não vai mais integrar o grupo familiar. Se ele continuar sendo um segurado especial, pronto, ele vai, ou ele ou ela estará exercendo um novo grupo familiar com o novo cônjuge ou companheiro, tá? Mas aquele antigo com os pais não pode. Não integra o grupo familiar do segurado especial. Os filhos casados separados, divorciados, viúvos e ainda aqueles que estiveram em, estiveram ou estão em união estável, inclusive uma afetiva, os irmãos, olha, os irmãos, está vendo aqui? Os genros, as noras, os sogros, os tios, os sobrinhos, os primos, os netos e afins. Então, decorando, gente, aí, aprendendo. Quem, quem é que pode? Cônjuge, companheiro e filhos, solteiros. Todo o resto está fora desse grupo familiar aí, tá bom? Gente, bora lá. Dá uns likes aí. Vamos quebrar aqui o clima da aula rapidinho, só para pedir uma ajuda a você que está gostando da aula, que está curtindo, eu espero. Para dar um likezinho aí, não custa nada. Ajuda demais. Você tá por fora do quanto ajuda. Enquanto você dá um like aqui, eu vou tomando água pra gente continuar, tá bom? Mas não deixa de dar esse like, não, não custa nada. O dedo não cai, não. Vamos lá, olha. Inciso 5. Os pais podem integrar o um grupo familiar dos filhos solteiros que não estão ou estiverem em união estável. Tá deixando bem claro. Também não faria... Nem precisava, ao meu ver, trazer isso. Mas, ó. Enquanto aquele filho for solteiro, é lógico que o pai pode usar o documento do filho, o filho pode usar o documento do pai, a esposa pode usar o documento do esposo, o esposo pode usar o documento da esposa. É tipo, enfim, uma cruzinha, imagina. Então, cônjuge, companheiro, pai e filho. Desde que o filho seja solteiro, é possível daqui para cá como de lá para cá, tá bom? Agora, o filho casou, não dá mais. Lucas, e se eu quiser comprovar um tempo de atividade rural anterior ao advento do casamento? Aí sim, beleza. Do casamento para frente, não pode mais utilizar os documentos dos pais. Por exemplo, ah, mas eu quero comprovar um tempo em que ele efetivamente ainda estava solteiro e exercia regime de economia familiar com os pais. Ah, então beleza, pode sim, aí pode, tá? Agora que a gente entendeu isso, vamos pular. Aqui, ó, a gente vai pular agora lá para o artigo 47. Porque é justamente o artigo aqui mais importante dessa aula de hoje, para vocês entenderem onde é que está escrito aí, que você pode utilizar os documentos dos outros, desses outros componentes do grupo familiar. Aí, aqui no artigo 47 da IN, ele diz o seguinte: olha, a comprovação do exercício de atividade rural do segurado especial será feita mediante a apresentação de um dos seguintes documentos. Lembrando, gente, que todos esses documentos aqui constantes no artigo 47 da IN, eles são meramente exemplificativos, tá? Então, não é só esses, não. Qualquer documento que tenha pertinência temática com a atividade agropecuária pode ser, sim, utilizado como prova. Mas a gente não está falando de documento hoje, esse não é o tema da aula, a gente está falando regime de economia familiar, direito da trabalhadora rural. Então vamos aqui para o parágrafo primeiro. Eu vou até copiar lá para o nosso programa Word. Olha só. Os documentos de que tratam os incisos 1 a 3 a 10 do CAPT devem ser considerados para. Todos os membros do grupo familiar, para o período que se quer comprovar, mesmo de forma descontínua, quando corroborados com outros que confirmem o vínculo familiar, sendo indispensável a realização de entrevista. Restando dúvidas, derão, deverão ser tomados os depoimentos das testemunhas. Lembrando aqui, gente, que esse. Artigo aqui é de 2015, né? Porque a instrução normativa é de 2015. Hoje em dia a gente não tem mais essa entrevista. A entrevista rural ela, ela foi extinta em 2017, né? Porém, a gente pode sim ter tomado de depoimento testemunhal na via administrativa, mediante justificação administrativa, tá? Mas olha só, o que eu quero mostrar aqui para vocês é isso. Isso aqui mesmo. Vamos colocar de vermelho. Os documentos que tratam. É, os documentos rurais. A gente pode até diminuir isso aqui. Olha a minha petulância, né? Modificando a própria n Os documentos de atividade rural devem ser considerados para todos os membros do grupo. Familiar para o período que você quer comprovar, mesmo que de forma descontínua, quando corroborados com outros que confirmem o vínculo familiar. Bom, aí o pessoal me pergunta bastante aqui: Lucas, ele é companheiro e companheira, e aí eu tenho que comprovar também essa união estável? Olha só, tecnicamente não, mas é importante que você tente fazer isso ou tente trazer indícios. De que aquelas pessoas realmente convivem ali numa união estável, né? Então, enfim, você não precisa estar preocupado em um contrato de união estável, enfim, documentos ali que demonstrem que necessariamente existe aquela união estável, porque é difícil, nem sempre o INSS vai atrás disso, querer comprovar uma dependência econômica. Por exemplo, a gente não está falando aqui de pensão por morte que a lei diz necessariamente que você vai ter que juntar pelo menos dois documentos dos últimos dois anos, dos últimos 24 meses, que comprova essa união estável de dependência econômica, não. Mas, para já a gente, enfim, se antecipar e facilitar a vida do servidor, tentem juntar algum documento nesse sentido, coloca lá na auto declaração em regime de economia familiar, na sua petição administrativa você explica. Eu estou falando do companheiro, né, gente? Companheiro que é casado, pronto. Junta ali a certidão de casamento, beleza? Já foi, né? No caso dos filhos também. Junta ali a identidade, certidão de nascimento, beleza? Já foi, tá comprovado. Mas união estável. Veja lá a questão do cad único, tá? Tenho muita atenção a essa questão aí do cad único. Será que aquele companheiro, ele e aquela companheira, eles estão no mesmo cadastro, isso é muito importante porque o INSS sempre olha, tá? E aqui eu também deixo minha dica para uma situação um pouco diferente. Tá lá no cadastro único, por exemplo, o companheiro da sua cliente, da sua trabalhadora rural. E aí, enfim, esse cliente tem um vínculo urbano. Tenha um cuidado com isso, tá? Cuidado. Se esse cliente está lá companheiro, lá no Cade Único, fique atento. E se porventura ele tiver um vínculo urbano, e essa dica aqui serve também para o marido, para o cônjuge, coloca regime de economia individual, no caso da sua cliente, tá bom? Porque se você coloca regime de economia familiar... E aquele cônjuge, aquele companheiro tem um vínculo urbano, isso pode ser um problema grande na prática, tá? Vou falar mais sobre isso aqui no final da aula. Mas olha só. Então, fiquem atentos a essas questões de um Único. Beleza, fiquem atentos a isso. E tente sempre explicar lá na via administrativa. Ah, eles. Porque na declaração não vai ter nenhum campo perguntando se é, enfim. É, há quanto tempo eles estão juntos? Vai perguntar ali qual é a relação né, entre eles: cônjuge, filho, enfim, companheiro. Mas lá na sua petição administrativa, aí você abre um parágrafo sobre isso. Eles estão juntos há tanto tempo, de união estável, e eles sempre exerceram atividade rural em regime de economia familiar, de modo que os documentos de João podem ser utilizados para Maria. É isso que eu quero mostrar para vocês aqui. Ó. Então, os documentos de atividade rural devem ser considerados para todos os membros do grupo familiar para o período que se quer comprovar. É assim que funciona. Deixa eu ver aqui é um pouquinho o chat para gente voltar para interagir um pouco com vocês aqui. Lembrando que eu vou dar um espaço para fazer perguntas no final. É, isso é surreal mesmo, também concordo, Luciana. Surreal em 2021 homem receber mais do que mulher no mesmo carro. É, e é muito comum, gente, ter essa questão aqui que a Luciana está levantando: a profissão da mulher constar como doméstica ou como do lar lá no trabalhador rural, lá na, enfim na certidão de casamento, por exemplo, isso é muito comum. Graças a Deus que hoje a gente tá com um entendimento melhor no sentido de que não é porque consta a profissão como doméstico, como do lar que vai ser aí é, um motivo arrasador no sentido de que ah não, vai desconfigurar a atividade rural, justamente porque a gente sabe desse histórico e como era. E que era uma questão corriqueira as mulheres colocarem do lar, mesmo quando elas passaram a vida toda trabalhando na roça, né? Então, utilizem essa argumentação aqui. Olha só, Ana Paula dizendo que na certidão de casamento da minha sogra constava a profissão prendas domésticas. Meu Deus, essa eu nunca tinha vido. Prendas domésticas, the handmaid's tale. <laughs> Quem sabe, quem sabe do que eu estou falando sabe muito bem que é isso aí. Então, vamos voltar aqui. Olha só. Parágrafo segundo. Os documentos referidos nos incisos aí, ainda que estejam em nome do cônjuge, do companheiro ou companheira, que não detenham a condição de segurado, poderão ser aceitos para os demais membros do grupo familiar. Então, isso aqui não é mais assim. A gente ultrapassou essa questão, gente. Hoje o entendimento do STJ é no sentido de que tem um cuidado com esse parágrafo segundo aqui, tá? Tem um cuidado com isso. Hoje o entendimento do STJ é no sentido de que se aquela pessoa que você está utilizando ali o documento não tem mais qualidade de segurado especial, então dali para frente você também não poderá utilizar esse documento mais em nome de um terceiro. Esse é o entendimento aqui do STJ. Deixa eu ver se eu acho aqui para vocês esse... Rapidão aqui. Eu vou, vou ver se eu acho para vocês aqui. Eu tinha esquecido de colocar. É... O julgado que fala sobre isso, porque aí eu copio ele aqui na tela do computador. Rapidão, gente. Já abri aqui meus arquivos. Já encontrei o arquivo. Agora eu só preciso encontrar o julgado. Ah, e deixa eu abrir aqui a tela que eu vou aproveitar e mostrar isso aqui a vocês. É bem interessante. Esse arquivo aqui, gente, eu acho que eu já mandei até ele lá para o grupo do Telegram. Vocês estão conseguindo ver? Deixa eu olhar aqui. Então, sim. É, é um compilado de jurisprudências do STJ. Esse aqui tem a ver com a aula de hoje também, por isso eu vou colocar. É, o trabalho urbano de um dos membros do grupo familiar não descaracteriza por si só os demais integrantes como segurados especiais, devendo ser averiguada. A dispensabilidade do trabalho rural para a subsistência do grupo familiar. Incumbência essa das instâncias ordinárias. É... Deixa eu falar do outro para eu falar desse aqui também. Eu nem deveria ter lido ainda para confundir a cabeça de vocês. Eu vou voltar a falar sobre ele já já. Mas aqui o que eu queria: ó. a extensão da prova material em nome de um integrante do núcleo. A outro não é possível, não é possível, quando aquele passa a exercer trabalho incompatível com o de labor currícula como é o caso de um trabalho de natureza urbana. Então vejam que isso aqui, ó, é, é o entendimento aqui do STJ, o tema 533, tá bom? Então, a partir do momento em que aquele integrante do núcleo familiar ele passa a exercer um trabalho incompatível com o um trabalho rural como por exemplo um trabalho de natureza urbana a extensão da prova material para outra pessoa não é mais possível de acontecer então tenha um cuidado em relação a isso e agora voltando aqui para esse outro nós sabemos que na prática é muito comum acontecer o seguinte a ah, esse seu João aqui e Dona Maria são casados. O seu João exerce uma atividade urbana. E a Dona Maria exerce uma atividade rural. Tranquilo até aí. Duas atividades diferentes. A Dona Maria está sempre lá na roça, independente do trabalho do seu João, que é na cidade. Quem trabalha com benefício rural já ultrapassou um problema como esse? Você. Teve, por exemplo, o benefício do seu cliente indeferido, porque o servidor do INSS, ou o juiz, por exemplo, disse: não. Esse trabalho da dona Maria é dispensável. Veja só o vínculo do seu João, o vínculo urbano. Veja só, ele ganha um, dois salários mínimos trabalhando aqui, com, enfim, como vigilante, como professor, alguma coisa aí. Para que a dona Maria quer trabalhar na roça? Esse é um problema tão grande que foi bater lá no STJ e teve até temas sobre ele. E ainda é um problema que existe. Dica, gente, se você já viu aí que o seu João e a Dona Maria são casados, por exemplo, e o seu João exerce uma atividade urbana, pelo amor de Deus, coloca exer regime de economia individual na autodeclaração. Porque, se for negado, se porventura for negado, vai ser mais fácil você ultrapassar essa problemática, você conseguir defender, contra-argumentar ali aquela decisão. Porque, pelo menos, vai ter lá, individualmente, tá? Então, já fica a dica. Agora, olha só. Vamos ler aqui o tema 532. O trabalho urbano de um dos membros do grupo familiar. Não descaracteriza por si só os demais integrantes como segurados especiais. E até porque você vai sempre colocar individual, já para facilitar aqui a vida, né? Devendo ser averiguada a dispensabilidade do trabalho rural para a subsistência do grupo familiar. O que é que ele está dizendo aqui? Precisou, gente, o STJ pacificar essa questão aqui no sentido de que. Olha, não é só porque esse senhor exerce uma atividade urbana que todo mundo vai deixar de ser segurado especial, não. É isso que ele quer dizer. Tá certo? Porque esse problema aqui da dispensabilidade é uma coisa horrível. Olha que nome feio: dispensabilidade do trabalho rural. No exemplo que eu dei, seu João, vínculo urbano, Dona Maria, vínculo rural. Todo o trabalho de, rural da dona Maria vai ser desconsiderado, vai ser qualificado como um trabalho dispensável, porque o seu João tem um vínculo urbano. Quantos anos, quantas décadas a dona Maria, por exemplo, não trabalhou na roça ali, e só porque o marido tem um vínculo urbano. Ah, não, você trabalhou porque quis, era um trabalho dispensável esse seu, não precisava. A questão não é essa. A questão é se ela exerceu essa atividade rural e se ela se enquadra, por exemplo, ali nos requisitos de segurado especial, ela tem direito, porque isso aqui não é um favor, não é um benefício assistencial, é um direito previdenciário. A lei disse que o segurado especial, mesmo que não, não recolha a contribuição, se comprovar o tempo de atividade rural concernente ao benefício pretendido, concernente à carência daquele benefício pretendido, beleza? Então não é porque o marido, um integrante do grupo familiar, vai exercer uma atividade urbana, por exemplo, que o trabalho dessa pessoa é dispensável. Quem não pode ter uma renda extra, uma renda urbana, por exemplo, é o próprio segurado especial. Está lá no artigo 11, parágrafo 9. Tudo bem. Então, segurado especial que tem uma renda extra oriunda de outra coisa que não é atividade rural, aí ele não é segurado especial. Ah, beleza. Mas não é o caso dela. Quem está tendo essa renda extra aqui é um outro participante. Lucas, como é que funciona na prática? Complic... Na via judicial, é dif... se isso acontecer, gente... Acontecer por acaso de um cliente seu, João e Maria. João tem uma renda, sei lá, uns quatro salários mínimos, três salários mínimos. Coloque como individual na autodeclaração e fica na via administrativa. Porque se você for para a justiça, é mais difícil. Na justiça vigora muito essa dispensabilidade do trabalho rural aqui. Já vi casos em que, mesmo colocando regime de economia individual, pelo fato do cônjuge ter uma renda muito alta, o trabalho do outro é dispensável. Eu sei, isso é ridículo. Mas, enfim, é a dica que eu estou dando aqui para vocês, tá bom? Então, fica a dica em relação a isso aqui. Vamos voltar. Agora me digam aí, gente. Agora eu vou abrir aqui os comentários. Alguém já teve um caso assim? Em que deu problema justamente porque o cônjuge, o marido, exerciam uma atividade rural... Vocês já tiveram um caso em que o juiz ou o INSS entendeu que aquele trabalho era dispensável? Por exemplo, quando é, o vínculo urbano, a remuneração do ou do, do companheiro era muito alta? Vai, eu quero saber aí o que, é que vocês têm a dizer. Sendo. O Fagner já colocou aqui a inteligência da súmula 41. Fagner, vou falar sobre isso daqui a pouco também. Muito boa essa súmula aí. Vai ajudar a gente a sair de um sufoco, vez ou outra. Tá? Pedro diz que ainda não passa por isso. Olha, a Ana Paula está dizendo assim: olha. É... Tem um salário maternidade para protocolar. Todos moram no sítio, mas o marido exerce atividade urbana. Pois é, Ana Paula. Se ela é casada, infelizmente não tem mais como colocar regime de economia familiar com os pais dela, por exemplo. Então, minha dica para você é que coloque atividade rural individual e não junta os documentos do marido. Já o Fabiano está dizendo assim: ó, sim, aqui em Queimadas ocorre muito, pois os esposos trabalham em qual percatas e isso tem dificultado muito a concessão dos benefícios para a esposa. Pois é, eu realmente não entendo. É como se segurado especial rural só pudesse se casar com segurado especial rural, mas não faz nenhum sentido, né? Então vamos continuar aqui. Olha só. E agora eu quero mostrar a vocês, gente, justamente essa questão aqui, ó. Que a gente estava falando agora é, do cônjuge exercer uma atividade urbana. Eu vou copiar aqui também para vocês esse tema 532, porque já fica a dica, mas ele irá no material de amanhã, tá bom? Tema 532 aqui. Mas eu também quero mostrar a súmula número 41 da TNU, gente. Essa súmula aqui é muito importante. Porque como o colega estava dizendo ali, ah, isso aqui está acontecendo demais na minha cidade. Porque os maridos normalmente trabalham com atividade urbana. Então, caso isso aconteça e você precise se defender, por exemplo, eu já vou colocar aí a súmula 41 da TNU. Vamos olhar aqui o TO dela. Vamos copiar lá. Olha só. A circunstância de um dos integrantes do núcleo familiar desempenhar atividade urbana não implica, por si só, a descaracterização do trabalhador rural como segurado especial, circunstância que deve ser analisada no caso concreto. Então, fica a dica, pessoal. Tem natureza, cônjuge, companheiro, tem vínculo de natureza urbana? Ou tem um vínculo urbano ali com a renda alta? Já vai colocar individual. A ah, Lucas, mas os documentos da terra, a DAP, por exemplo, o contrato de arrendamento está no nome dos dois coloca individual de toda forma, porque esse vínculo urbano do marido pode acabar prejudicando, sim, a atividade rural da esposa. E aí, você, lá na, na sua petição administrativa, você explica que, enfim, foi colocado dessa forma, pela razão X, pela razão Y, porque ele não sabia, porque a terra era dele, enfim, mas que, na verdade, ela exerce atividade rural sozinha. Beleza? Então, agora eu vou abrir aqui um espaço para perguntas. Então, vocês podem fazer aí as perguntas que vocês tiverem sobre o tema. Eu já vi aqui uma pergunta. Essa daqui sempre aparece. Sendo marido empregado rural, a mulher poderá utilizar esse documento para comprovar a atividade rural? Caliane, olha só. Eu entendo que sim. Por quê? Porque o empregado rural... E o segurado especial, ambos têm direito à redução da aposentadoria, da à redução da idade. Ambos se aposentam com idade reduzida, beleza? Ambos têm direito à aposentadoria do trabalhador rural. Porém, a, acontece que eles tão, nem sempre esse entendimento é o que vigora, por quê? Porque o que é que acontece? Lá. No parágrafo 1 do artigo 11, que fala do regime de economia familiar, a gente até viu ele aqui, ó. deixa eu mostrar para vocês, e na própria N, ele diz o seguinte. É porque eu não copiei para cá, mas vamos procurar ali para a gente analisar isso juntos. Ele diz que é necessário. Para fins de regime de economia familiar, além daquela pessoa ter que participar do grupo, ela tem que estar efetivamente exercendo uma atividade rural. Efetivamente participando daquela atividade rural. Tá certo? Então o problema muitas vezes é esse. Deixa eu. É, não estou achando agora, mas é isso. A gente tem esses entendimentos, sim. Então, dica para você decidir. Se ela tem muito documento <coughs> em nome próprio, talvez seja melhor dar entrada individualmente aí. Agora, se ela tem pouca documentação e você quer comprovar, quer utilizar aí que o marido é um empregado rural, então, beleza. Vai fundo, usa isso nesse argumento de que trabalhador rural aí, tanto empregado quanto segurado especial, vão ter a idade reduzida, tá? Essa é a dica que eu dou para você. Olha, o Rony está perguntando assim: Ro Rose Honório. Rose Honório. Quando o segurado está enquadrado como empregador rural, já descaracteriza com o segurado especial. Porque eu entendi isso pelo artigo 40. Se enquadra como segurado especial. Peraí. Quando o segurado está enquadrado como empregador rural, isso já descaracteriza como segurado especial. Olha só, Rose. O que, que acontece? O segurado especial, para ser segurado especial, ele exerce atividade primeiro em até quatro módulos fiscais, belezinha. Se ele exercer mais do que isso, já não é segurado especial. E ele também exerce aquela função ali sem o auxílio permanente de terceiros ou com o auxílio eventual de terceiros. Se esse seu cliente, segurado especial, está trabalhando aí e ele está empregando, um trabalhador por mais de 120 dias por ano vai desqualificar sim a sua qualidade de segurado especial. Então tem essa limitação. Porque empregador rural é uma coisa, segurado especial é outra. O empregador rural, ele vai ser um contribuinte individual. Ele vai ter, portanto, que pagar o seu próprio INSS para se aposentar. Então a questão é essa. Esse empregador rural esse trabalhador, vamos chamar de trabalhador rural, ele está empregando um outro trabalhador rural por mais de 120 dias por ano? Se sim, segurado especial não é, tá bom? Tema 23 da TNU também, similar ao tema 41, é isso aí, Luciana. E Ana Paula, Lucas, a autodeclaração tem que ser com informações contemporâneas? Tem uma cliente que viveu em união estável duas vezes. Fiz uma autodeclaração para cada época e grupo familiar. Tá correto? Eu faço desse jeitinho, Ana Paula. Normalmente eu faço uma só declaração, coloco os períodos, até porque tem várias linhas lá naquela tabela de períodos, né? Mas eu gosto de fazer duas ou três autodeclarações separadas, justamente quando a gente tem núcleos familiares distintos, porque senão, imagina essa sua cliente aí que teve dois grupos familiares tu ia colocar todo mundo lá ia ficar uma bagunça aí eu faz uma para um grupo familiar e a outra com outro e aí você explica toda a vida dessa sua cliente ali na petição administrativa o bom é isso na petição administrativa que eu chamo de mini petição aí você conta a historinha toda como foi tudo por que é que você está fazendo daquela forma enfim Hoje ela vive na cidade. A família me procurou porque já existe processo judicial requerendo luas, mas consegui que documentos que comprovam atividade rural. Se você está perguntando em relação ao endereço, é sim um endereço contemporâneo, atualmente, viu? O entendimento é de que a gente coloca um endereço contemporâneo, tá? Gente, essa aula hoje foi rápida, né? Eu digo rápida, mas já foi um mais de uma hora de aula. Acho que é porque normalmente é uma hora e meia que eu fico aqui com vocês, né? Mas é isso. O que eu queria mostrar. Eram basicamente esses três pontos que a gente viu aqui na aula de hoje. Relembrando: essa retrospectiva histórica, que eu acho interessante vocês saberem, a possibilidade de utilização de prova de terceiro, e também, nesse ponto dois, quem é que pode e quem não pode compor o grupo familiar, e também essas questões mais práticas relacionadas ao fato do cônjuge ter um vínculo urbano, o que, é que a gente pode fazer para ultrapassar essa problemática. E eu falei hoje tanto da teoria quanto da prática, tá bom? Ah, que bom, Ana Paula, que você gostou. Eu queria que vocês só dissessem aqui o que é que vocês acharam da aula, assim como a Ana Paula fez. Dá aí um feedback se você gostou, se essas aulas estão sendo boas para você. Tem muita gente que, mesmo que nem é o meu aluno mesmo, lá no curso dos mapas, é né? isso, curso completo, ainda assim consegue atingir muitos resultados aqui só por as lives, só por os, por os conteúdos que eu posto, que a pessoa me acompanha aqui, enfim, está sempre estudando e eu fico feliz demais, gente. Eu quero é o sucesso de vocês. Então, coloca aí o que, é que você achou, se essa aula foi boa, coloca que eu vou tirar um print, e aí eu posto lá nas minhas redes sociais, coloco lá bem bonitinho no material, para saber que vocês estão gostando, né, gente? E aí, PF, como é que você tá? Obrigada aí pelo like, de tá sempre, né? <laughs> Pois é, Paulo Filho tá dizendo: saudade de Maurício Neto nas lives. Pobre de Maurício Neto, gente, eu já contei a vocês, né? Ele não que, quebrou a perna, não, mas sofreu uma luxação. Eu acho que o termo médico é esse. E aí ele tá, eu tô, tá me ajudando aqui remotamente. Não é isso? E para a gente finalizar, vamos, como é que vai ser a senha mesmo? Vai ser aquela que a Luciana sugeriu, né? Fuderoso. Eu gostei dessa senha, eu só, não, eu, eu só tenho medo das pessoas não saberem escrever. Lu, Luciana, eu só tenho medo disso. Por isso que eu não gosto muito de colocar a letra com S, cedilho, C, ou então tio, acento, porque eu fico com medo das pessoas não conseguirem escrever e não conseguir ser o material. Pronto! A Luciana sugeriu uma nova senha aqui, bem mais simples. Essa daqui todo mundo sabe. E eu acho que tem tudo a ver com a aula, que é mulher. Olha que coisa bonita. Então eu vou anotar aqui. Tá? A nova senha do material. Mulher, é isso, tá? Em homenagem a todas as mulheres aí que me seguem, a todas as advogadas, as mulheres que trabalham com direito previdenciário, enfim, essa senha aqui por conta desse tema tão legal que foi a aula de hoje. Colocando essa senha aqui no material, você abre ele e consegue ver direitinho, tá? Essa aula vai ficar disponível e o material também. Mais uma vez, obrigado aí, gente, pelo feedback. E é isso. É... Olha, a Luciana está dizendo que só de assistir os vídeos já dá um ótimo resultado. Muito bom. Obrigado aí pelo feedback, gente. Tá certo? E até a próxima. Tchau, tchau.